Sejam bem-vindos, eu sou o Waka e essa é a agenda do canal do Wood in the Machine. Bom, galera, eu tenho algumas novidades aqui no scheduling para falar para vocês. Primeiramente, eu acho que vai dar para completar todo o schedule, 3 vídeos por dia aí nos próximos dias, o que é bem legal, primeira vez que isso acontece, bem legal mesmo. A série de Victoria está fascinante, acabei de gravar todos os vídeos de Victoria aqui, bem legal mesmo, vale muito a pena. Assistir, acompanhar. Eu aprendi demais na série, volto a dizer que eu aprendi demais. E eu acho que estamos indo muito, muito, muito bem. Vocês vão ver aí nos próximos vídeos o que vai acontecer. E eu acho que a série está tomando um rumo bem interessante, bem legal, digno de se jogar com o Brasil no Victoria 2. A série de Europa Universalis 4 eu ainda não gravei, confesso que eu ainda não gravei, provavelmente eu vou gravar amanhã. Hoje é dia 2, já são 3h50 da manhã, não tem como mais eu gravar mais nada. Falta a série aí de Europa Universalis 4, os episódios 43 ou 48, mas vai ser tranquilo de gravar amanhã, eu acho. Cosmonáutica também eu ainda não gravei, os episódios 16, 17 e 18, mas temos um longo tempo aqui até chegarmos à Cosmonáutica. Vai dar tranquilo para gravar a série de Cosmonáutica, eu não quero pará-la de forma alguma. Agora as novidades na agenda é o seguinte. Primeiramente, Gnomoria. Talvez nem todos vocês tenham participado da live de Gnomoria. Foi bem divertido, o jogo é muito bom. Um jogo muito baseado em Dwarven Fortress, só que com um pouco de gráficos. E ao invés de controlar Dwarfs, ao invés de controlar anões, você controla gnomos. Bem legal, me divirto demais jogando Gnomoria. Provavelmente eu vou levar a série aqui a mais uns episódios à frente. Software Inc. entrou no nosso schedule finalmente. Eu já tinha jogado Software Inc., eu já tinha entendido o mecanismo do jogo, eu só não estava tendo um espaço para fazer a gravação do jogo para vocês. Finalmente eu tive e resolvi soltar 9 episódios de uma vez aí nos próximos dias. Nos dias 3, 5 e 7 teremos 2 episódios de Software Inc. no mesmo dia. Às 12h30 e às 15h30. Eu espero que vocês se divirtam tanto quanto eu jogando Software Inc. Bem legal, um jogo bem divertido, vale a pena. Se você está em dúvida em comprar, pode comprar, galera, porque vale a pena se divertir com Software Inc. É um jogo que, para quem gosta de Mad Games Tycoon, para quem gosta de Game Dev Tycoon e esse tipo de gênero, com certeza vai se divertir jogando Software Inc. Hacknet, os episódios aí ainda da live já foram gravados aí durante as lives que o The Machine teve, que eu fiz para vocês. Então os episódios vão ser soltos aí nos próximos dias, até o episódio 17, no dia 12. Se não me engano, já temos 18 episódios de Hacknet, mas até o momento no schedule só temos até o episódio 17, o que está ok, certo? Então é isso, Gnomoria, Software Inc. são as novidades do schedule. Cosmonauta eu tive que quebrar um pouquinho aqui para encaixar mais episódios de Software Inc., mas eu acho que vai valer a pena. Cosmonautica vai continuar. Existem alguns jogos agora, galera, que eu estou pensando em trazer pro canal. Eu estou pensando em jogar RimWorld novamente, porque o RimWorld teve uma atualização bem legal, onde agora você lida com animais e tiveram várias coisinhas que mudaram no jogo, eu acho que seria bem legal. Eu vou dar uma atenção especial agora para a série dos Otomanos, tá? Então provavelmente a série dos Otomanos vai entrar aqui às 12h30. Provavelmente eu vou fazer lives aí jogando com os Otomanos. Então fiquem ligados. Hoje é dia 2, madrugada do dia 1 pro dia 2. Na quarta-feira, certo? Provavelmente hoje, na quarta-feira, por volta das 19 horas, teremos live. Eu ainda não sei se jogando Europa Universalis 4 ou jogando Civilization ou o que quer que seja. Mas teremos uma live hoje. Como eu disse, toda quarta-feira eu quero manter uma rotina de live aí para vocês saberem que tem live na quarta-feira. Não importa, vai ter live na quarta-feira. E é isso, galera. Continue dando seus likes nos vídeos, porque os likes ajudam demais, principalmente o sistema do YouTube a achar os vídeos. Principalmente quando a série começa, galera. O primeiro episódio da série é muito importante ganhar o like de vocês. Por favor, me dê essa mão aí. Continuem favoritando os vídeos, continuem compartilhando os vídeos, continuem comentando. Seus comentários são muito importantes para mim. Deixe seus comentários durante os vídeos, que vocês estão achando da série, que vocês estão gostando, que vocês não estão gostando, sugestões, dicas, qualquer coisa desse tipo, fiquem à vontade. E é isso. Vamos lá. Lives todas as quartas-feiras, galera. Fiquem ligados. A quarta-feira que não tiver live, eu vou avisar que não tem.
O horário da live vai variar um pouquinho, às vezes à tarde, às vezes à noite. Normalmente à noite, entre as 18 e as 19 horas, vai começar. Mas às vezes à tarde também. Então fiquem ligados nessas lives aí e se divirtam com as novas séries. Se vocês querem que eu continue com a série de Valhalla Hills, me deixe saber. Eu não pretendo mesmo continuar com a série de Valhalla Hills. Mas se vocês quiserem, me deixem saber. Me avisem. E provavelmente eu vou começar uma série nova de Mad Games Tycoon. Provavelmente, mas jogando online, talvez fazendo um stream com vocês. E é isso. Mais uma vez um agradecimento aqui especial pro Fato Lógico, que me ajudou bastante na campanha do Victoria. Me deu dicas ali sensacionais, bem legais. E me propiciou uma discussão bem interessante sobre Victoria. Agradeço demais pra galera que tá comentando no Europa Universalis 4 também. Eu adoro jogar Europa Universalis 4, eu adoro os jogos da Paradox. E eu quero trazer mais uma série de Europa Universalis 4 pra gente. E é isso aí, galera. Muito obrigado por assistir esse vídeo de agenda. Espero vê-los nos próximos vídeos de agenda, nos próximos vídeos da série. E tchau, tchau.